Salve, salve, galera! E aí, tudo certo? Seguinte, finalmente consegui aí entrar no servidor do Overwatch aí, beleza? Consegui gravar minha primeira gameplay pra vocês, certo? Os servidores ainda não estão bons, eles estão tentando estabilizar e tal, mas ainda falta muito. Tem muita gente não conseguindo logar ainda, certo? Ainda tem uma fila enorme pra você esperar aí, principalmente de tarde à noite, certo? Então, tipo, se você quiser muito, muito jogar mesmo, tenta jogar de manhã, bem cedo, que a fila tá bem mais acessível. Isso deve demorar um pouquinho, alguns dias aí, pra eles consertarem completamente isso. Belezinha, galera? Então, espero que vocês gostem da nossa primeira gameplay aí, com o Reaper, beleza? Então, é isso. Massacre ardente. Objetivo A, capturar. Escolte a carga. Desculpe, o caminho está aberto.